lembro-me de uma mulher que vivia, chamavam-lhe a Cabra da Velha. Aquela mulher, e era ela e uma filha, que achas a dizer que era um lugarzinho antigo. Eu passava muitas vezes por lá. Andávamos a pé, e passávamos muitas vezes por ali, que era um atalho. E passávamos por aquele dito sítio. Então, diziam assim, era um lugarzinho como outro qualquer, mas como nós temos, como temos as brandas, as braneiras. Aquilo estava. Quer dizer que aquele lugarzinho ficou sem gente, como agora. Ficou sem gente. Só vivia lá uma mulher e uma filha. Então, a mulher vivia lá. E ia à curveira, quando pescava, que a gente cozia, ela ia à curveira buscar a tenda. Chamava-lhe a tenda, eu chamo-lhe como antiguidade. Nós agora chamamos-lhe o bolo, mas. Antiguidade, chamava-lhe a tenda. Então a mulher ia buscar a tenda lá. E havia lá uma senhora que tinha dois filhos. Tinha dois filhos. E ela, claro, pronto, cozia muitas vezes. E ela calhava-lhe de ir lá. E depois dizia assim, a mulher disse, pois então olha, então que vá à tenda. Que, deixa-me não lembrar aqui bem o que ela dizia. Mas ela dizia-lhe uma palavra e a outra mulher ficava chateada com aquelas palavras que ela lhe dizia, por lhe dar a tenda, mas ela queria-lhe dizer obrigado, mas dizia-lhe na lenda dela. Mas eu lembrar, agora não me lembro bem como ela dizia. Mas pronto, dizia-lhe obrigado, mas no, na lenda antiga. E a mulher ficava chateada com o que ela dizia. E depois disse assim, ai, deixa lá que tu, para a próxima vez, vais te encontrar enganada. E a próxima vez que foi lá, com a mesma lenda, deu-lhe a tenda, mas deu-lhe a tenda envenenada. Botou-lhe veneno para a matar. Era má, a mulher era má. E tinha dois filhos. E depois os filhos foram à caça de Caracaba da Velha, que era onde ela estava, e deu-lhe fome. E deu-lhe fome, e baixaram à casa dela pedir-lhe um bocadinho de pão para matar a fome. E depois ela disse-lhe assim, olhai, eu tinha aqui a tenda que tua mãe me deu. Ainda está inteira. Na anúncia tem então um seto para vós. Eu dou-vos um bocadinho. É deu-lhe um bocado para lhe matar a fome. E eles agarraram a tenda e comeram-na. Comeram-na, mas como aquilo ficava perto do Corveira, é um lugar que se chama Corveira, fica perto do Corveira, os rapazes, eram dois irmãos, os rapazes foram para a casa e iam a morrer. Comeram veneno, comeram a tenda embananada, que a mãe lhe dera à senhora. E depois ela disse assim, vós que tivestes, meus filhos, vós que tivestes. Olhe, a senhora da Cabada Velha deu-nos um bocado de tenda que você lhe dera. Estamos muito doentes, estamos a morrer. E ela que pegou antigamente para matar o contraveneno, botavam-lhe, provocava azeite e leite para matar o contraveneno. Então, botou-lhe azeite, provocava aos filhos, porque sabia bem que mananara a tenda, porque eles disseram-lhe. Botou-lhe azeite, provocava isso, e foi-lhe bobo. Vomitaram, e aquilo passou. E a mulherzinha soube. No mesmo dia já soube que lhe fizera mal à tenda, já tirou com ela, não a comeu. Não a comeu já. Já tirou com ela e disse assim, ah, sim, já comeu livre. Isso é.